Esportes TV Zoom. Oferecimento Ventura Chocolates. Não fume, coma chocolate. Eu acho assim, como se a vida fosse curta demais pra mim. Quero deixar muitas histórias e boas memórias nesse lugar. O tempo passa e a vida não disfarça. Quando os dias são banais, nem um minuto ou segundo são iguais. Sejam todos muito bem-vindos. Está começando mais um Esporte TV Zoom. É legal que mais uma vez você está com a gente nesse momento diferente que o Brasil vive, né? Nesse momento de grande mobilização popular, onde as pessoas estão indo para as ruas para fazer várias e várias reivindicações. Obviamente que esse é um programa de esporte, mas a gente não pode se furtar, né, ao direito e ao dever de estar também dividindo com vocês as reflexões acerca desse momento, né? Toda a mobilização popular, acredito que grande maioria seja totalmente favorável, desde que essas mobilizações sejam pacíficas. E é muito importante que cada um possa acrescentar seu humilde passo ao caminho de todos. É dessa forma que a gente faz uma sociedade mais justa e um país melhor. E um país melhor começa exatamente pela nossa casa, pelo nosso bairro, pelas nossas cidades, pelos nossos estados, para que o país possa ser realmente um grande país. Essas vozes, obviamente, têm que ser ouvidas, mas mais do que ser ouvidas, essas vozes têm que se transformar também em ações efetivas e não ficar apenas como esperança. Também sou daqueles que acha que não se pode acreditar que a mobilização só é boa porque é muito bonito ver o povo na rua. É muito mais do que apenas bonito porque o povo está na rua. Tem que ser além disso. Aliás, todo cuidado é pouco e toda inteligência crítica é mínima diante daquilo que pode estar sendo sustentado por trás disso. Então que todos nós possamos ter equilíbrio e que tenhamos a vontade de realmente ser parte desse país que quer mudar. E ser parte desse país que quer ser melhor é você não jogar lixo no chão, é você, quando for flagrado com algum erro em qualquer operação de trânsito, não querer corromper o guarda ou o policial, porque, afinal de contas, a corrupção ela não acontece só nos palácios e nos congressos, mas acontece também no dia a dia. E é fundamental que todos nós tenhamos consciência disso. As mobilizações, elas realmente nos emocionam. Na quarta-feira, não vou negar, fiquei bastante emocionado em ver todas as pessoas nas ruas. Mas tenho uma grande preocupação de que essas manifestações possam ser objetivas e que juntos todos nós possamos ter as grandes conquistas que esse país precisa. Mais inclusão social, mais transparência no gasto da verba pública, que é dinheiro de todos nós, que possa se ter mais agilidade na reconstrução da cidade, transparência nesses gastos, que não haja ausência de professores nas escolas, porque educação, muito mais do que prédios bonitos, se faz com educadores bem remunerados e com educadores na sala de aula, e que também o transporte público possa ser de qualidade, que o trânsito possa ter melhoras significativas e que a saúde realmente possa ser de qualidade. Acredito que se a cidade conseguir, né, reafirmar seus objetivos, seus compromissos nesses pontos fundamentais, as coisas avançam e acontecem. Dito isso, o esporte, claro, também não pode ficar de fora dessas discussões, porque também faz parte do braço chamado saúde, cultura e inclusão social. Bem, no programa de hoje, a gente vai falar de Friburguense, Tricolor da Serra, que está se preparando para a Copa Rio e realizou, inclusive, um amistoso no último final de semana, realiza dois amistosos durante essa semana e, claro, todo esse clima de Copa das Confederações. Não saia daí, o Esporte TV Zoom de hoje tá bacana! Chocolate, balas, doces, carinho, sorriso, satisfação. Tudo isso você encontra no Ventura Chocolates. Sua melhor opção até na hora de presentear. Bombons e cestas. Pensou em presente? Pensou Ventura. Presença carinhosa em todas as datas e momentos. Ventura, Rua Oliveira Botelho, 136, 2521-1550.
A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da Stan. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras Stan em uma loja bem perto de você. Acesse stan.com.br e conheça nossa linha completa de produtos. Stan, a confiança é o nosso segredo. É isso aí. Olha, o Friburguense jogou no último sábado contra o Nova Iguaçu, empatou pelo placar de 2-2 e o Tricolor da Serra continua aí a sua preparação para a Copa Rio. Deixa eu chamar aqui o Vinícius Gastin para nos contar como foi esse jogo Friburguense 2, Nova Iguaçu 2 e os próximos passos do Tricolor da Serra. Como vai? Conhece essa brincadeira, não? Sabe como é? Então vamos brincar então. É assim, ó. Como vai? Ah, eu já não sei. Você sabe, não, rapaz? Eu vou bem. Não, peraí. Até eu me confundi, viu? Como vai? Muito bem. Entendeu? Entendi. Tá, vamos, tá, agora tá valendo? É assim, ó. Como vai? Muito bem. Muito bem. Ele não é de nada. Eu vou com o Elcinho ali. Dá licença. Me dá uma coisa. Eu vou lá. O Elcinho vai saber. O Elcinho está aqui atrás dessa câmera. Posso ir aqui atrás da câmera? Posso? Fica no Vinícius ali que eu vou aqui no Elcinho. É assim, ó. Como vai? Muito bem. Não sabe também. Vocês não são de nada. Eu ia dar 100 reais para cada um aqui que cantasse direitinho a música. Por isso que eu vou chamar a Daniele, acho, para fazer o Esporte TV Zoom comigo também, né? Porque a Daniele lá no Sintonia Maior, lá na Rádio Friburgo, ela se confunde também, mas ela é melhor do que vocês. Vocês são de meia tigela. É meia tigela mesmo que se fala? É. São de meia tigela, né? Meia tigela. Mas me fale, você que sabe tudo do friburguense, que é tigela inteira, não é isso? É, ela. Né? Então, você está envergonhado, Vinícius? Não, né? Hoje eu vou entrevistar o Vinícius, viu? Senta aqui comigo, Vinícius. Como foi o Friburguense lá com o Nova Iguaçu? Eu gostei bastante, sabe? Uhum. Para 4 semanas de trabalho somente, o Nova Iguaçu em ritmo de competição. Venceu as duas primeiras na Série D, já é tido como um dos favoritos para subir para a Série C. Uhum. O Friburguense foi muito bem. Um time renovado, perdeu 6, 7 dos principais jogadores, perdeu o treinador, o Mendonça dá continuidade no trabalho. O esquema é praticamente o mesmo e a molecada se saiu super bem. Teve o Pierre na cabeça de área que fez um grande jogo. Uhum. O Clayton, zagueiro, que jogou ao lado do Cadão, inclusive marcou um gol. O Lohan se movimentou bem, foi a referência no ataque. O Rômulo segue jogando enquanto a situação dele na Suíça não se resolve. Ainda tá aqui então ainda? Ainda tá em Friburgo, ainda tá treinando no Friburguense. Né? Tudo leva a crer que vai, né? Tudo leva a crer que sim. O time dele, no caso, se reapresenta no dia 2 de julho. Uhum. E a partir daí, a ideia é concretizar a negociação. Enquanto isso, o Mendonça vai utilizando, né? O Rômulo que casou agora recentemente, não é isso? Isso. E vai com a esposa lá para a Suíça. Agora ainda tem a questão do Ricardinho, né? Que não vai ficar no Friburguense, não é isso? Ainda está indefinido. Ele também está treinando, inclusive treinando. No time titular. Uhum. Né? O ataque foi Ricardinho e Lohan contra o Nova Iguaçu. O Rômulo fez a função de meia. Junto com o Rainer, que é aquele garoto de 17 anos que está subindo pro profissional. Uhum. Bom jogador também, cada vez mais solto nas partidas. Né? E os reforços vão ser contratados. E o japonês, o coreano lá? O João entrou também no jogo. O João tá já no elenco já. O Jeong, né? A portuguesando virou João. João. É. João, Jeong. E o outro, o Toshiya? O Toshiya, por enquanto, não voltou. Ah, o Toshiya não voltou ainda? Não, ainda não voltou. Ah, que peninha. O Toshiya, que há poucos dias teve uma matéria bacana no Jornal Nacional, né? Sobre o Friburguense, sobre o Toshiya. E provando mais uma vez, né, que como que o friburguense da mídia gera mídia positiva, né, para a cidade de Nova Friburgo. Então, Toshiya e Ziquinha, amizade lá do Toshiya com o Ziquinha, foi bastante abordado pelo jornal. Mas o Nova Iguaçu venceu as 3 primeiras partidas da Série D? As duas primeiras. As duas primeiras. O Resende e o outro time, não me recordo. Me parece Caramba, um time de Minas. Tá, ou seja, está bem e jogou com o friburguense, teve dificuldade aí. Aliás, só fez o gol, foi na reta, no minuto final mesmo, não é isso? Isso, o Friburguense colocou 1-0 com o Lohan, aí sofreu o empate.
Depois voltou a ficar à frente do placar com o Clayton e foi segurando o jogo até os minutos finais. Aí, no último minuto, um bate-rebate na grande área, a bola bateu na trave e sobrou no pé do atacante. Mas, naquela altura, o Mendonça já tinha substituído o time quase inteiro. Tinha um garoto que estão em teste, outros que subiram da base também. Nova Iguaçu também bem modificado nessa altura do jogo. Mas foi um teste bem bacana. Gostei da postura do Friburguense. Agora, com relação ainda aos amistosos friburguenses, foi o terceiro? Esse Não, foi o segundo. O primeiro segundo. foi contra o Santa Ritense. Ele não Venceu jogava por desde 2 aquela a 0. partida, é isso? Santa Ritense venceu e Isso. depois jogaria com o Macaé, acabou não Foi tendo jogo. cancelado. E aí agora apenas o Nova Iguaçu. Os trabalhos lá, físicos, táticos e técnicos, já está no tático e técnico já. Já as 3 primeiras semanas foram mais de treino físico intenso para entrar em forma, para recuperar a parte muscular também, que o jogador perde um pouco quando fica parado. E agora os trabalhos com bola, alguma coisa tática também, já dando uma cara Perfeito. ao time, né? Perfeito. O Vinícius aproveitou e conversou também com o técnico Mendonça sobre essa preparação do Friburguense para a Copa Rio, que deve começar no mês de setembro. Mendonça. O Friburguense segue a preparação para a disputa da Copa Rio em setembro e na última sexta-feira disputou um amistoso contra o Nova Iguaçu no Laranjão. O placar foi 2-2. Clayton e Lohan marcaram para o Tricolor da Serra. E eu bati um papo com o técnico Mendonça, fez uma avaliação dessa partida. É, Vinícius, eu acredito que foi um bom resultado, assim, não pelo placar, né, mas pelo que conseguimos ver da nossa equipe lá. Enfrentamos uma equipe que está bem certinha, né, e que vem aí liderando a chave deles no, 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 na série D do brasileiro. E o Friburguense mostrou que realmente é forte, mesmo montando uma nova equipe. Eu gostei muito do que eu vi, principalmente o primeiro tempo. E os desempenhos dos mais jovens, por exemplo, o Pierre, o Dudu, um jogador que está em teste, agradou? O Pierre, né, eu já o conheço desde a base, assim como o Rômulo, né, que o Pierre, no caso, substituiu o Bidu. E não comprometeu em nenhum momento, foi muito bem na partida, o Rômulo. O Dudu entrou na segunda etapa, mas também deu um ritmo legal na partida, apesar de ter confessado que sentiu muito, né, o calor, principalmente, e o campo também, e ele também por não estar bem fisicamente, mas não comprometeu, não, foi uma grata surpresa. Agora, o Friburguense ainda pode perder o Rômulo para um time da Suíça. E você, juntamente com o Siqueira, tem conversado a respeito de reforços, já estão observando o mercado? O Rômulo, na verdade, desde que o Siqueira me trouxe, né, para ficar como treinador na Copa Rio, eu já sabia que não ia contar com o Rômulo, porque já estava bem adiantada a negociação dele com a Suíça. Então, eu estou utilizando enquanto ele está por aqui. Agora, a respeito de reforço, temos conversado, sim, o Siqueira tem observado aí. Alguns jogadores foram oferecidos, mas aí isso é uma questão um pouquinho mais de tempo. Enquanto isso, vamos dando oportunidade aos meninos da casa. Existe também a possibilidade do próprio Tufi, que acho que não viajou ainda, de retornar. Enfim, estamos aí, lógico, buscando reforço, mas dentro do que o Friburguense pode, né? Dentro das proporções do Friburguense. Friburguense que não teve contra o Nova Iguaçu, o Bidu e o Bruno machucados. O Clayton substituiu bem no caso do Bruno. Não comprometeu, foi muito bem ali ao lado do Cadão, que eu sempre digo para os meninos mais novos, né? Se espelhem no Cadão, porque é um exemplo assim de profissional e mostrou. Então ele ensina os garotos, ele orienta ali, enfim, valeu a pena. O Cleito foi muito bem também no jogo, e tanto que foi agraciado com um gol, o segundo gol, né? Onde saímos à frente no primeiro tempo, tomamos o um empate. No segundo tempo, com a mudança do time adversário, mudaram todos os jogadores e conseguimos marcar o segundo gol. E depois fizemos as substituições que eram os meninos em teste e tudo. Então, mas foi um bom jogo, e o Cleito foi bem, sim, assim como outros jogadores. O Friburguense voltou a treinar na tarde desta segunda-feira e disputa mais dois amistosos nesta semana, ambos contra o Macaé. Na próxima quarta, dia 26, às 3 horas no Eduardo Guinle e no sábado, 29, às 10 da manhã no Moacirzão. O Anderson. É isso aí, com uma mudança nesse calendário, né, Vinícius? Por Isso. conta do jogo da seleção brasileira na quarta-feira, 3 da tarde, diante do Uruguai, pelas semifinais da Copa das Confederações,
o horário estava conflitando, então decidiu-se antecipar o amistoso entre Friburguense e Macaé. Isso, para amanhã, terça-feira, segue o mesmo horário, 3 horas, no Eduardo Guinle. E o de sábado permanece 10 da manhã, lá no Moacirzão. Perfeito. Lembrando que pela Copa das Confederações, né, na quarta-feira acontece Brasil e Uruguai, 3 da tarde. E na quinta-feira, Espanha e Itália, reeditando a última final da Eurocopa e também um encontro dos dois últimos campeões do mundo, né? A Itália campeã de 2006, a Espanha campeã de 2010, estarão se enfrentando aí nessas semifinais. E a expectativa para Brasil e Espanha na grande decisão, quem sabe, né? É o grande sonho de todos. Eu não apostaria em nada, porque eu acho os dois jogos, dois clássicos mundiais, dois jogos que qualquer resultado pode ocorrer aí entre Brasil, Uruguai, Itália e Espanha. Mas voltando ao Friburguense, portanto, dois jogos contra o Macaé, jogadores que se conhecem muito bem, né? Afinal Exatamente. De contas, Macaé virou quase que uma sucursal do Friburguense, né? Exatamente. O Lucas, o Marcelo, o Jorge, todos jogando como titular, o Ziquinha, ainda tem o Zé Vitor no banco, o Diego Guerra também é titular, e o Gerson Andreotti, que formou esse elenco do Friburguense praticamente, né? Inclusive foi ele que deu a primeira oportunidade ao Rainer, por exemplo, no último jogo do Campeonato Carioca. Quer dizer, ele conhece bem o Friburguense. Vai ser bacana esses dois amistosos. Agora, o Friburguense, o próprio Siqueira já tinha falado aqui quando teve no programa, que está observando jogadores da Segundona Carioca, né? Mas Isso. A Segundona Carioca está paralisada, né? Está lá ainda com um problema sério lá. Vai ser decidida no tapetão, né? Aliás, nos últimos anos, né? Em 2011, quando o Friburguense participou, teve aquela situação do São João da Barra com Teresópolis. Verdade. Teresópolis acabou avançando no tapetão também, a confusão de índice técnico, número de vitórias, número de pontos. Quer dizer. É isso que dá complicar regulamento, né? Pois é. Quanto mais complicado. O regulamento bom é aquele que é simples, né? Aquele regulamento que é certeiro. Copa do Mundo, 10 grupos de 4, avança os dois primeiros e vai. Né? Ou melhor, 8 grupos de 4, avança os dois primeiros, oitavas, quartas, semifinal. Não tem muita invenção. Campeonato Carioca mesmo da primeira divisão, 2 grupos de 8. Fórmula simples, os 4 primeiros se classificam, semifinal, o campeão do turno enfrenta o campeão do segundo turno. Esse ano quiseram até a fórmula que foi na segunda divisão, que eles queriam aplicar, né, na primeira Isso. divisão. E já provou que não dá certo não essa dá, coisa de índice técnico, de soma de tudo, não dá certo. Quanto mais feijão com arroz, quanto mais o torcedor mais simplório entender a fórmula de disputa, menos confusão com certeza se terá. E na segunda onda tem essa confusão, bom sucesso. Já está na final, né, o Bom Sucesso, inclusive subiu com o Friburguense em 2011, caiu em 2012. Já está na decisão, porque ganhou o primeiro turno, a Taça Santos Dumont, se não me engano, não é isso? Isso. O segundo turno é a Taça Corcovado, e aí se classificaram lá os 4 primeiros, o Angra dos Reis, São João da Barra, o Bom Sucesso e o outro me fugiu. Tem o América, que é o campeão também, que é o campeão quer dizer, geral. Eles classificaram esses 4. E o América foi o time que mais somou pontos na soma dos dois turnos. Só que aí vem um problema. Isso ocorreu porque o Goitacás, que escalou um jogador errado, Isso. perdeu 6 pontos na competição. Aí o Goita, com todo o direito, recorreu. Porque se o Goitacás recuperar esses 6 pontos, ele se classifica para as semifinais do segundo turno, tira a vaga do São João da Barra, se não me Isso. engano. E, por sua vez, ele garantiria já a vaga no triangular final, que reúne o campeão do primeiro turno, o campeão do segundo turno e aquele time que mais somou pontos, desde que não tenha sido o campeão do primeiro nem o campeão do segundo turno. E aí gerou essa confusão toda. Se o Bom Sucesso conquistar o segundo turno, ele é automaticamente campeão e o América subiria com ele por ter somado mais pontos. Vamos ver, o América tá louco por isso, né? Ou o Goitacás. Porque pode ser o Goitacás no lugar do América. Você vê como é que o regulamento é confuso. Se o Bom Sucesso conquista os dois turnos e é o melhor do geral, o regulamento não diz o que iria acontecer, né? Que seria o segundo melhor, né? E que seria absolutamente teoricamente natural. Se um time conquista o primeiro e um time conquista o segundo turno, logo, provavelmente ele vai ser o melhor no geral. O melhor no geral, né? O que não é o caso específico do Bom Sucesso, mas teria tudo para ser. Então fica essa briga aí, Goitacás e América, e Goitacás e São João da Barra para definir a questão do segundo turno. Vamos ver como que vai ficar aí essa situação complicadíssima, né? Com relação à segunda onda do Campeonato Carioca, o que acaba afetando a Copa Rio, porque Isso. a Copa Rio tem participantes da segunda divisão, né? É a primeira fase. A primeira fase é com os participantes da segunda divisão, então já espremeu o calendário todo.
A segunda já era para estar começando nesse final de semana do triangular final, né? Exato. E não vai começar. E vai afetar a vida de todo mundo aí, no final das contas, né? Para a questão. Vamos torcer para que a Copa Rio comece em setembro, né? Já um Exatamente. Período muito longo para vários clubes, ficar treinando, mantendo jogador, né? E só o Friburguense e o Audax estão fazendo isso, na verdade. Só né? os dois. Só o Friburguense e o Audax, porque os outros estão na Série D do Brasileiro. Parece que o Volta Redonda retornou também. Volta Redonda retornou Disputou também. Disputou amistoso contra o Audax, mas nessa mesma situação do Friburguense, correndo atrás de reforço, e tem que esperar a definição dos campeonatos. Uhum. Aliás, por falar no Audax, quem teve um lucro grande foi o Audax São Paulo, né? Com a venda do Paulinho, do Corinthians, para o Tottenham. Para vocês terem uma ideia, metade dos direitos federativos do Paulinho são do Corinthians. E a outra metade do Audax São Paulo. O Audax São Paulo faturou 28 milhões de reais, né? Mais do que o Santos com o Neymar. O Audax São Paulo arrecadou mais dinheiro do que o Santos arrecadou com o Neymar, porque o Santos, para pagar dívida e tudo mais, tinha uma porcentagem de 30%, se não me engano. Isso. Sobre o Neymar. E aí, olha só que situação incrível, né? É aquela história. Quem dera o Friburguense um dia não fabrica aí um Paulinho, né? Quem sabe? Para poder lucrar um dinheiro desse assim, com um dinheiro desse, o Friburguense faz maravilhas, né? E a história do Paulinho é bem curiosa. Ele estava no exterior, sofreu até com um certo preconceito, né? E voltou ao Brasil, não queria mais jogar bola, até que recebeu uma chance, assim, no Audax. Né? Apostaram no Paulinho e deu no que deu. Que coisa, não? Rapaz. Histórias do esporte, né? Histórias do esporte. Nunca é tarde, né? Nunca é tarde. A gente vai a um rápido intervalo e daqui a pouco a gente continua falando de Friburguense, Copa Rio. Não saia daí. Chocolate, balas, doces, carinho, sorriso, satisfação. Tudo isso você encontra no Ventura Chocolates. Sua melhor opção até na hora de presentear. Bombons e cestas. Pensou em presente? Pensou Ventura. Presença carinhosa em todas as datas e momentos. Ventura, Rua Oliveira Botelho, 136, 2521 1550. Tá difícil exigir seus direitos? Ligue para a Lua Alerge 0800-022-0008. Alerge, aqui você tem poder. Se você precisa de mais segurança quando viaja, necessita se expressar melhor, causar uma boa impressão nas reuniões internacionais e na hora de falar o inglês, vem aquela dificuldade. Conheça o Speak Now Guide Idiomas, um curso de um ano que facilita a comunicação para pessoas com conhecimento básico que necessitam praticar o inglês. Venha para o Guide. Falando inglês, você conquista o mundo. Rua Monsenhor José Antônio Teixeira, 31 Centro. Você nunca sabe quando vai precisar de proteção. Mas quem tem o Plano SAF está sempre seguro. É a companhia certa nos momentos difíceis. É o melhor parceiro quando você precisa cuidar de sua saúde. O Plano SAF ajuda você a se recuperar. Oferece vantagens em estabelecimentos comerciais e a cada dia traz novidades. Associe-se já. SAF, você conhece, você confia. O programa da semana que vem está imperdível. Vou guardar a surpresa, semana que vem vocês vão conferir aqui grandes histórias do futebol brasileiro, especialmente futebol carioca e o friburguense também. Copa Rio nem anuncia ainda a previsão de sair tabela, né, Vinícius? Não, costuma sair 2 meses antes da competição. Portanto, em julho a gente já deve ter alguma novidade a respeito de tabela. Mas tem a pré-Copa Rio, né, ou primeira fase da Copa Rio, que reúne os times da segunda divisão, né? Isso, e aí possivelmente tem que esperar o término. É, agora com essa situação aí pode ser que a federação até dê uma modificada nessa uma questão, encurtada, né? Apesar de não poder mudar, mexer no regulamento por conta do estatuto do torcedor, né? É. Tem que ser com antecedência, só pode mudar de 3 em 3 anos, se não me engano. Ou seja, tem aí problemas e o Friburguense está nessa preparação, expectativa para poder jogar
no mês de setembro. Hoje, qual seria, se fosse hoje, se começasse a Copa Rio, qual seria o time que entraria em campo, Vinícius? Olha, possivelmente seria Afonso. O Afonso no gol, o Afonso que era terceiro goleiro no estadual, seria o titular. Ele ainda disputa a posição com o Luiz Felipe, mas acho que é natural que o Afonso comece a Copa Rio, né? O Marcos só pro final do ano, né? É, se ele vier pro Friburguense só no final do ano, ele ainda vai operar, né? Uma operação bem complicada para ficar cerca de 3, 4 meses fora, para depois reiniciar a preparação. Mas ele está em Friburgo, né, ou não? Tá, ou está lá no, na terra dele? Ele passou um período em Friburgo. Acho que agora ele já voltou, né, não sei se para a terra dele ou para o Rio, que ele ainda tem contrato com Madureira. E deve retornar a Friburgo, porque eu acho que ele opera aqui. Perfeito. Né? Então, Afonso no gol. O Sérgio na direita, Sérgio Gomes. Na direita, zagueiros. Devem ser o Bruno e o Cadão. Bruno e Cadão. Bruno que já teve até algumas experiências, né, como titular. Isso, na lateral bom esquerda. Zagueiro. Na lateral esquerda, o Vitor Hugo. Vitor Hugo, que seria, então, ali, meio que, não vou dizer improvisado, até porque ele pode exercer essa função também, né? E eu gosto mais do Vitor Hugo na lateral esquerda do que mesmo no meio de campo. É Vitor Hugo, ele vai muito bem na esquerda. Eu gosto muito do futebol do Vitor Hugo. No meio campo, Bidu. Deve ser Bidu, Rômulo Azevedo, que é um garoto que está subindo, muito bom jogador. É, na minha opinião, um nível acima do Zé Vitor, que foi outra revelação mais ou menos no mesmo período. E aí no meio deve ser o Rainer. E se o Rômulo ficar, o Rômulo. Se não, o Dudu, esse reforço, ainda está em teste. Dudu, mas pela dinâmica, do... ele é de Juiz de Fora. Ah, tá. Mas o jogador de Juiz de Fora. Ele entrou muito bem no amistoso, vem mostrando uma dinâmica grande, assim, com a bola nos pés. Encaixou bem ali no meio de campo. O Rainer vem da dos juniores, da base. 17 ou 18 anos, não sei se ele completou 18 ainda. No ataque? No ataque deve ser o Lohan, se ele realmente não for pro Cruzeiro, como já teve para aí algumas vezes. E por hora o Ricardinho, né? Se ele não ficar, algum outro reforço vai ser contratado. Aí vai ter que contratar atacante. Exatamente. Não... Mesmo se ele ficar, deve ter que contratar um atacante. O Douglas se reapresentou ou não? Ainda não. Douglas não se reapresentou. Não, nem sei como é que tá a situação dele, para te falar a verdade. Ou é Douglas? Ô Douglas! Caramba, Douglas. Fica assim, fica difícil. Douglas é um talento e tanto, rapaz. Ô Douglas, se reapresenta lá, menino. Presta atenção, rapaz. Para de namorar e vai jogar futebol. Vai trabalhar, rapaz. E era o momento dele, né? Com perfeito, a possível claro. Saída do Rômulo, do Lohan. É a grande chance para ele, né? E até como laboratório, como teste. Claro. Agora, acredito que o Fluminense deve trazer uns 2 ou 3 jogadores, não? Ah, daí para mais, né? Precisa de um meia ainda, mesmo com o Dudu encaixando. 1 ou 2 atacantes seria bacana. De repente, um reserva para a lateral esquerda. Um zagueiro, reserva para a lateral direita também, pra não? Para a lateral direita, né? Um zagueiro. Ele jogaria o Rômulo improvisado, um zagueiro de repente. Se bem que já tem um Cadão, o Bruno e também o Cleiton, dá pra... Agora, em termos de goleiro, se o Marcos, por exemplo, não voltar pro Friburguense, vai ter que contratar um goleiro, né? É, pro Campeonato Carioca, de repente, exige um goleiro mais experiente, né? Se bem que o Afonso, naquele jogo contra o Flamengo, ele entrou um pouco nervoso, foi pego de surpresa no vestiário. Né? No primeiro gol ele saiu mal, né? Tava... Mas depois ele fez grandes defesas. Teve uma boa atuação assim no conjunto, no geral, né? Ainda não é o goleiro para ser o camisa 1 do Friburguense num campeonato carioca, mas tem um potencial muito grande, o Afonso. É o campeonato carioca do ano que vem, minha gente. É o campeonato carioca da Copa do Mundo, né? O campeonato especial. Carioca que antecede a Copa do Mundo é um campeonato para lá, mas para lá de especial. Imagina o Friburguense, quem sabe, aí jogando o Maracanã. Opa, o estádio da final da Copa, né? Seria realmente incrível. E vamos ver aí o que o Friburguense vai fazer. Está observando a segundona, isso atrapalha também os planos, né? Porque dificulta as negociações, até porque provavelmente melhores jogadores estão nessas equipes aí que estão envolvidas aí em toda essa confusão do tapetão da Série B do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. E o objetivo é muito claro, a Copa Rio, né, vale vaga na Copa do Brasil, no Brasileiro da Série D. A meta friburguense é conseguir uma vaga para o Brasileiro da Série D para jogar um carioca bem mais tranquilo, né? Só com o compromisso de não ser rebaixado, sem essa missão difícil de conquistar uma vaga para o Brasileiro, ser o melhor dos pequenos para conquistar essa vaga para o Brasileiro da Série D, né? E conquistar essa vaga na Série D pela Copa Rio seria muito interessante, no sentido de já fazer um contrato mais longo com os jogadores, com certeza, né? Não precisar ficar nessa de renovação, você já pensar um ano inteiro de futebol. Perfeito. Né? Que é o grande objetivo do Friburguense, para você crescer como clube, não tem outro caminho. Não tem outro caminho. Então o Brasileiro da Série D seria aí fundamental para que o Friburguense possa realmente se desenvolver e encontrar positivamente
o seu caminho. Tem aquela coisa lá da academia, né? Da reforma da academia, já tem alguma coisa acontecendo lá, Vinícius? Isso, existe projeto, né? Isso aí depende de alguns recursos que estão para vir para o Friburguense. E aí o projeto inclui essa academia, fisioterapia, uma boutique para vender produtos do clube, como o Siqueira, né, conversou com a gente, mas por enquanto são projetos, mas estão mais próximos de acontecer do que antes, digamos assim. Né? Perfeito. Tem que batalhar, sonhar, planejar para que as coisas possam correr. Não dá para pegar um jogador lá da seleção do Tahiti, não? Eu acho que não tem ninguém lá que vai ajudar a gente, não. Vai ajudar o Friburguense, acho que não tem, não. Que é bacana, né? A seleção, são simpáticos, né? São muito. Foi com certeza a seleção campeã em termos de carisma, né? Porque foi. Seleção muito carismática e o gesto deles se despedindo do Brasil com bandeiras brasileiras. Foi sensacional. Agradecendo os torcedores, realmente foi de se emocionar. Foi muito, assim, muito bacana a atitude dos tahitianos, né? E alguns distribuindo ingressos na entrada do estádio, né? Compraram e distribuíram para as crianças. É igual que se precisasse, né? Para apoiar o Tahiti. Todo mundo torceu pelo Tahiti. Todo mundo, né? Mas até do... Eles conquistaram a torcida. Torceram mais para os tahitianos do que para os próprios brasileiros, né? Mais até incrível. Que a própria seleção brasileira. E tomou 3 goleadas históricas, né? Nossa. Perdeu de 6-1 para a Nigéria, 10-0 para o time reserva da Espanha e 8-0 para o time reserva também, né? Incrível. Time misto do Uruguai. Mas as diferenças são muito grandes lá ainda. Futebol é amador, um é garçom, o outro... E vale lembrar que o Tahiti não foi convidado, foi campeão da Oceania. Surpreendeu a Nova Zelândia, né? Que acabou, se não me engano, desistindo de participar. Foi. E aí a vaga ficou para o Tahiti, que conquistou essa vaga. É, portanto, com méritos. No campo. Agora, voltar a ver o Tahiti numa competição da FIFA vai ser complicado. Muito, só numa situação muito, excepcional. Vai ser muito difícil, né? Muito difícil. Muito difícil. Enfim. Com relação ainda ao Friburguense, portanto, terça-feira, 3 da tarde, joga com o Macaé, volta a jogar com o Macaé no sábado, e aí tem que ver aí a programação para as próximas semanas. A ideia é fazer pelo menos um amistoso, né, por semana para manter o time em atividade. Isso já dá um ritmo e não tem nada definido, mas esse tipo de amistoso costuma ser assim, joga uma aqui e uma lá. Portanto, a gente pode esperar, de repente, um amistoso contra o Nova Iguaçu. Tem o Madureira também que está nesse ritmo de preparação, o próprio Volta Redonda. Né? O Madureira que inclusive jogou com o Vasco no sábado e venceu. Venceu por 2-1 de virada. Por 2-1 de virada. Agora, nesse período agora de Copa das Confederações é mais fácil marcar amistosos, né? Porque os times que estão em atividade, quase todos eles jogam a primeira divisão do Brasileiro, a segunda, a terceira ou a quarta divisão do Brasileirão. E quando começarem essas competições, quando essas competições forem retomadas... Aí vai ficar sem adversário, né? O Friburguense vai ter que acabar jogando com o Audax, Volta Redonda, Audax, né? Que é aqueles times que voltaram. Ou, aproveitando a paralisação da segunda onda, ninguém sabe quanto tempo vai perdurar essa paralisação. Pode ser que jogue, até porque o próprio Goita, o São João da Barra, o América, o Bom Sucesso mantém, né? Precisa manter os times o ritmo. Treinando para ver qual vai ser a decisão, né? Inclusive o Goita é o mais surpreendente, né? Porque o Goita tem poucas chances de ganhar no tapetão, já perdeu em primeira instância, mas ainda assim mantém o time lá jogando. É o Júlio Marinho, o técnico lá do Goitacás. Júlio Marinho, agora convenhamos, né? Se o Goitacás conquistar essa vaga, escalou jogador irregular, não pode, né? Escalou jogador irregular, se for comprovado, tem que perder, né? Os pontos como prevê o regulamento. A gente volta daqui a pouco para a última parte do Esporte TV Zoom. Fique ligado. Chocolate, balas, doces, carinho, sorriso, satisfação. Tudo isso você encontra no Ventura Chocolates. Sua melhor opção até na hora de presentear. Bombons e cestas. Pensou em presente? Pensou Ventura. Presença carinhosa em todas as datas e momentos. Ventura, Rua Oliveira Botelho, 136, 2521-1550. Pensando no seu bem-estar e qualidade de vida, que a rede de drogarias Viva Mais oferece atendimento 24 horas para a sua família. Entrega grátis. E parceria com o programa Farmácia Popular. Traga sua receita e seu CPF e pegue seu medicamento grátis ou com até 90% de desconto. Rede de drogarias Viva Mais, cuidando de sua saúde 24 horas. A Tatiana trabalha tranquila, cuidando do sorriso das novas gerações.
Tudo isso porque ela sabe que a Joana está em boas mãos, estudando na Pontinha de Sol. Eu vim te encontrar outra vez. Eu vim para muito brincar. Pontinha de Sol, cuidando do bem de quem você ama. Mas é verdade ou não é? É? É verdade. A mais, é. A mais libertária verdade. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Tem gente doida, hein? Mas aquele ali é muito doido. Não conheci igual, não. Muito, muito, muito doido. Nossa Senhora. E aí, Copa das Confederações. Você colecionou o álbum de figurinha da Copa das Confederações? Não fiz esse ano. Eu não acabei esquecendo. Eu esqueci de fazer cartola, de colecionar. Esqueci de tudo. A cartola tá muito chato. Mas eu cheguei a fazer o álbum, mas faltam 37 figurinhas para eu completar o álbum. Tá ruim, não. Mas eu não tenho tempo para ficar trocando figurinha, essas coisas, sabe? Tem não que ir ali domingo, perto da Praça do Viagra, né? Ali. Eles tem trocam? Um monte de gente trocando figurinha ali, né? Mas é domingo de manhã, é duro, né? Domingo de manhã, para essa gente que faz maratona na noitada, é complicado, né? Pois é. Mas eu tenho que trocar figurinha, rapaz. 37 figurinhas. Sempre completei meus álbuns de figurinha. Né? Qual é mais difícil esse ano aí que o pessoal tá comentando? Rapaz, eu não vi ainda o escudo da seleção brasileira ainda não. O escudo sempre, da CBF, né? Não vi ainda. Então, umas figurinhas ali complicadas. É, eu ainda não consegui completar a taça. Ih, falta. As sedes já completei todas. Sede. O Neymar é fácil? Neymar, eu acho que eu tenho Neymar. Acho. Neymar não é pé de Xuxa, não, mas é fácil, né? É, esse termo é pé de Xuxa. Pé de Xuxa é antigo. É aquela figurinha que é muito fácil. Ih, tem um taitiano lá que é o maior pé de Xuxa, meu pai do céu. Tem uma lá que eu tenho uns 5 do cara. Tem 5 iguaizinhas, é um problema sério. Não dá, né? Pois bem, e Copa das Contas, você acha que vai dar o quê? Eu acho que dá Brasil e Espanha. Na final. Ah, na final. Não. Perguntei que vai ser campeão. Perguntei qual a final. Eu ainda acredito no Brasil. Sério? Sabe? Acredito no Brasil. Você acha que o Brasil bate a Espanha? Eu acho que... Quebra essa empáfia espanhola aí de tanto tempo sem perder? Eu acho que sim, porque a seleção brasileira está mostrando uma maturidade muito grande. Principalmente nesse jogo contra a Itália. Eu acho que resgatou um pouquinho, trouxe o torcedor brasileiro de volta para o lado da seleção. Está jogando com alegria. Isso é bacana de ver. Né? Eu acho que o Neymar jogando bem... Já é um grande passo. É, eu particularmente acho que essa seleção me lembra muito 2002. Né? É. Uma seleção da... Me lembra muito a família escolar. Quem não se lembra da família escolar? Uma seleção que era desacreditada. E que o Filipão conseguiu juntar, né, o grupo, agregou o grupo, uniu o grupo de tal forma que virou uma família. E mais do que isso, né, uma seleção copeira, né, uma seleção de resultados. É, joga com alegria, sim... Do jeitinho moleque brasileiro de ser. E esse momento mas, no Brasil, acho que contribuiu para isso, certeza, né? Com certeza, contribuiu. O nacionalismo está muito sombra forte. De Deus. O nacionalismo está absurdo, né? Então está todo mundo muito focado, né? É, ou seja, resultados, resultados. Futebol de resultado e futebol é resultado, ainda que, obviamente, todos nós queiramos nos emocionar e ver momentos mágicos no futebol. Vinícius, um abraço grande para você, viu? Um abraço, Anderson. Até semana que vem. Beijinho, beijinho. É, um como que é, minha, é beijinho, beijinho, tchau, tchau, é tchau, a Xuxa, né? Tchau, tchau, é. E beijinho, beijinho, pau, pau, é a... Não sei. Lá não da sei, escolinha sei. Do professor Raimundo, aquela moça lá. Você prefere o quê? Beijinho, beijinho, tchau, tchau, beijinho, beijinho, pau, pau, não responda. Bem, olha só, a gente vai ficando por aqui com mais um Esporte TV Zoom, marcando um novo encontro para a semana que vem. Minha gente, mais importante do que estarmos numa causa por sermos brasileiros, temos que estar numa causa por sermos humanos. O que mais importa é a humanidade. Um abraço a todos, pelo esporte, para o esporte, por esporte, Esporte TV Zoom. Eu acho assim, como se a vida fosse curta demais pra mim. Quero deixar muitas histórias e boas memórias nesse lugar. O tempo passa e a vida não disfarça. Quando os dias são banais. Esportes TV Zoom. Oferecimento Ventura Chocolates. Não fume, coma chocolate.